Angola e a Inglaterra são países totalmente diferentes um do outro. Viver em Angola, viver na Inglaterra são experiências totalmente diferentes. E por este motivo eu decidi trazer algumas dessas diferenças aqui no canal, algumas coisas que aqui é normal e que em Angola não é normal. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Irelma, sejam todos bem-vindos a este canal. Se ainda não fores inscrito, inscreva-se aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Uma das primeiras coisas que eu vi aqui na Inglaterra quando cheguei, sim, bem diferente de Angola, foi sentir falta, nesse caso, foi agente regulador de trânsito no meio da estrada a orientar o trânsito. Em Angola é normal, ainda existem algumas estradas que os semáforos não funcionam e ainda temos os polícias de trânsito a orientar, né, os automobilistas. E quando aqui cheguei, eu, principalmente na minha rua, que tem uma estrada assim bem larga, eu vi essa diferença. Os carros aqui são bem organizados, não que Angola seja desorganizado, mas é tudo um sistema de semáforos. Quando comecei a conhecer a cidade de Londres, eu notei que realmente não existem polícias de trânsito, não tem polícia no meio para orientar o trânsito. Enquanto que em Angola, algumas vias ainda, algumas estradas, encontramos ainda as polícias de trânsito, os agentes reguladores de trânsito, para orientar os automobilistas. Claro que existem também os semáforos, mas algumas áreas, alguns pontos de Luanda, que é a capital de Angola, onde eu vivia, não encontramos os semáforos a funcionar. Alguns semáforos não funcionam e por esse motivo tem os agentes reguladores de trânsito a orientarem os automobilistas. A outra coisa que também achei assim muito, muito diferente de Angola foram as estradas. As estradas aqui, as principais estradas de Londres, são muito largas e o volante é à direita. Enquanto que em Angola o volante é à esquerda, a pessoa quando vai para atravessar a estrada, isso no meu caso, no princípio, era muito difícil eu atravessar a estrada sozinha, eu tinha que estar muito atenta. Às vezes eu olhava para a esquerda, pensava que o carro estava a vir à esquerda, enquanto que ele vinha à direita. Então, algo que me chamou a atenção, que me preocupou também, foi na hora de atravessar as estradas. Além de ser muito larga, eu tinha dificuldade de olhar à direita, à esquerda, não conseguia controlar. Até que um certo tempo eu comecei a notar, mas muito tarde, eu comecei a notar que algumas estradas aqui de Londres, no chão, lá mesmo na estrada, eles escrevem left e right. Tu tens que olhar à esquerda, à direita. Ele já te indica, eles já escreveram indicando onde é que as pessoas têm que olhar quando vão atravessar. Então, foi algo que embaralhou um pouco. E em Angola já é diferente, em Angola não encontramos escritas no chão a dizer que olhar para a esquerda ou para a direita. Em Angola as estradas não são tão largas, né? Algumas são, mas na sua maioria são estradas muito estreitas e a pessoa não tem dificuldade nenhuma para atravessar. E a outra diferença, outra normalidade que eu achei aqui em Londres é no verão. As pessoas aqui, ao conduzir os automobilistas, eles conduzem muitas das vezes sem camisola. Eles tiram a t-shirt e conduzem simplesmente sem a camisola. Tanto os automobilistas como os ciclistas, muitos deles, no caso do calor, eles preferem tirar a camisola e conduzir assim. Enquanto que em Angola eu nunca vi ninguém a conduzir o seu carro sem a camisola. Nunca vi na via pública, eu nunca vi isso. E não é normal em Angola, se alguém já viu, não sei, mas não é normal as pessoas conduzirem sem camisola. Aqui acontece algumas vezes no verão. E se isso acontecesse em Angola, eu acredito que esse automobilista levaria uma boa multa lá dos nossos polícias de trânsito, porque isso não é comum em Angola, não é lei também, não acontece. E obviamente as pessoas aí estão habituadas com o calor, enquanto que aqui na Inglaterra, quando tem calor, as pessoas tiram as t-shirts, até andam mesmo na rua também sem camisola, muito delas. Algumas pessoas vão para o parque, apanham um sol, coisa que não acontece em Angola, porque, né, Angola é um país quente mesmo, já estão habituados, e ninguém conduz sem camisola, ninguém anda na rua sem camisola. E a outra também, a outra diferença que eu achei muito bonito nesse caso, diferente da outra que é meio engraçada, é que aqui a bicicleta é um meio de transporte muito usado, muito valorizado. Tanto mais que também há ciclovias.
pessoas aqui usam as bicicletas para o trabalho, para o passeio. Você vê nas estradas principais de Londres muitos autociclistas e tem as ciclovias. É muito bonito de ver, coisa que em Angola não temos. Não é normal ver assim nas estradas principais de Angola tantos ciclistas. O que nós temos em Angola é muitas motorizadas, temos muitos carros na via, mas bicicleta, como aqui na Inglaterra, como aqui em Londres, é muito raro, não acontece, praticamente ninguém usa a bicicleta como meio de transporte principal em Angola, como se usa aqui. Nós temos os táxis, assim também como aqui na Inglaterra, temos o autocarro, mas a bicicleta é difícil ver mesmo alguém a andar. Nesse caso, é difícil ver nas estradas de Angola tantas pessoas com as suas bicicletas. Aí, outra coisa que é assim bem normal ver aqui em Londres são pessoas bem vestidas, pessoas bem apresentadas, com as suas roupas bem elegantes, muitas vezes roupas de marcas, mas calçam, usam calçados assim bem sujos mesmo. Eu até hoje não entendo se é moda, se é falta de higiene, se é uma coisa assim. Não consigo perceber as pessoas, não consigo entender mesmo. Mas aqui é muito normal você estar no transporte público ou mesmo na rua, ver pessoas com roupas elegantes, mas a usarem tênis, sapatilhas bem encardidas, bem sujas mesmo. Desculpem o termo, mas é a verdade. É algo que vê-se muito aqui, tanto no transporte público como nas lojas. É muito comum, é muito normal ver isso aqui. Vocês sabem que Londres é uma cidade multicultural. Aqui você encontra pessoas de vários países e também tem várias maneiras de vestir, várias maneiras de se apresentar. É normal aqui em Londres você encontrar pessoas com piercing na cara toda. É normal vocês encontrarem aqui em Londres pessoas com cabelos pintados de várias cores. É muito normal vocês encontrarem pessoas aqui com roupas assim coloridas, roupas que não combinam, roupas que nada tem a ver. Enquanto que em Angola não se vê esses casos, é muito raro. Eu nunca vi em Angola. Angola, as pessoas se preocupam muito com a imagem. Nós em Angola somos mesmo muito vaidosos. Não que aqui não sejam. Tem também alguns que, né, aqui na Inglaterra, como eu disse, aqui em Londres, são pessoas que você encontra de vários países. Mas em Angola isso é difícil. É difícil você ver em Angola pessoas bem vestidas e com tênis bem sujos. Não, as pessoas em Angola realmente têm muita preocupação com a imagem, querem estar sempre bem apresentados, a combinar, as roupas a combinar, o calçado a combinar com a bolsa, nesse caso as mulheres. E é normal você ver alguém com piercing em toda a cara, por exemplo. É normal você ver pessoas com tatuagem no corpo todo. São essas diferenças, essas anormalidades e normalidades que eu achei por bem trazer aqui no canal e compartilhar com todos vocês. Espero que você tenha gostado deste vídeo. Se você gostou, dê aí o teu gostei. Obrigada por me assistirem. Tchau, tchau!